KELL? É, Fabinho, vem fazer resenha em casa aí. Opa! Vamos comigo aí? Vamos? Simbora! Vamos ver mais chance que você, cara. Você me pede na carta que eu desapareça. Grande KELL, mexicano! Eu nunca mais fico oculta, sempre te esqueça. Bem-vindo sempre, meu amigo! Posso fazer suas vontades, atender seus pedidos. Mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Vai, ainda ontem chorei de saudade. Relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor, não me mata o ciúme. Aí, valeu, KELL, meu grande amigo.